pessoal, boa tarde, sejam todos bem-vindos ao nosso Sessão Pipoca dessa quinta-feira. E fiquem hoje que tem muita novidade, tanto no cinema, quanto na Netflix também. Vamos começar então falando das nossas redes sociais. Onde estão? Ah, tá aqui, eu tô doida. Se você está assistindo pelo Facebook, curta a nossa página lá. Ou siga a gente no Instagram também, que está aqui. A gente posta muita coisa no Stories, que a gente não fala aqui. A gente fala tudo lá primeiro. E também temos o nosso YouTube. Se você estiver assistindo, curte esse vídeo e se inscreve no nosso canal também. Não se esqueça, tá bom? Bom, então vamos começar a falar sobre cinema. Hoje é estreia. E temos uma estreia grande para os fãs de Velozes e Furiosos. Temos aí a estreia de Velozes e Furiosos, Hobbs e Shaw. Show, na verdade, né? Bom, o que é esse filme? Esse filme é mais um, né, da franquia dos Velozes e Furiosos. É escrito pelo mesmo escritor dos últimos filmes, desde o terceiro filme pra cá. Então, assim, é em teoria pra seguir a mesma linha dos filmes. Porém, é um spin-off, ou seja, não tem nada a ver. Não tem muita coisa a ver. Aliás, muitos personagens não estão, né? Como Vin Diesel, Michelle Rodrigues não vai aparecer. Então, nesse filme, nós teremos o The Rock e o Jason Statham. Ok? Vai ser entre eles ali tudo. E o que acontece? Esse diretor é o mesmo diretor, é um dos melhores diretores de ação. Ele foi o diretor também do filme do Deadpool 2. E também foi co-diretor do filme do John Wick, o primeiro filme. E agora ele está aí, dirigindo o filme do Velozes e Furiosos. Então, pode esperar que vai ter bastante cena de ação. E eu trouxe para vocês hoje algumas curiosidades sobre esse filme. Se você é fã do Velozes e Furiosos, você com certeza vai gostar desse filme. Ou não, né? Sempre temos os contras. Mas se você não é fã, assim, provavelmente você não vai gostar, porque as críticas sobre esse filme estão muito pesadas. Estão dizendo que o filme é muito longo, que o filme tem muita enrolação, que é filme para você assistir em casa, sabe? Na TV, com comerciais, porque é muito cansativo. Então, assim, se você não gosta de Velozes e Furiosos, dificilmente você vai gostar desse filme. Mas se você gosta, essas curiosidades são pra você. Bom, segundo o próprio diretor, esse filme vai ser muito diferente dos outros da franquia, né? Apesar das cenas de ação e de adrenalina, que também continuarão, né? E o roteiro já foi modificado por um ator, que tem aqui, o ator Idris Elba. Ele interpreta o personagem Brixton. E nesse roteiro dele, ele tinha uma frase que ele precisava falar assim. Ele precisava se chamar de James Bond negro. Ele falou, não vou falar isso. Vou falar diferente. Então, o próprio ator quis mudar o roteiro e agora a fala dele ficou como Super Homem Negro. Temos uma outra curiosidade aqui também, que o ator que fez o nosso Deadpool, ele também está nesse filme, o Ryan Reynolds. Ele participa desse filme e nesse filme ele é um agente da CIA. Então, nos bastidores, ele ficou brincando que nesse filme ele seria o próprio Deadpool, né? Bom, como eu disse pra vocês, nesse filme não terá Michelle Rodrigues, não terá Vin Diesel, mas promete, se você é fã da série, você vai gostar, com certeza. E fique para os créditos, porque tem muita cena pós-crédito. Então fique, o filme vai ter 2 horas e 16 minutos, é um filme grande sim, mas vale a pena ficar pros créditos, que muita gente não fica, você vai ver cenas inéditas lá. Bom, de cinema, é isso que temos. Está aí o cartaz lindo e maravilhoso do filme. Assistam. Estreia hoje, então garanta seu lugar no cinema. E se você não quer ir para o cinema, se você quer ficar em casa, no sofá, tranquilo, sem gastar, temos a Netflix. Agora na Netflix está disponível o filme do Capitão América Guerra Civil. Olha aí o trailer do filme. E, bom, vocês lembram, né? Esse é o filme que o Homem de Ferro fica contra o Capitão América, que ficam umas desavenças entre eles saem no tapa. Muito bom esse filme, assistindo no cinema.
Se você ainda não assistiu, assista que esse filme vale a pena. Tem muita cena de ação, muita cena de comédia e vai alegrar o seu fim de semana. Olha aí. Bom, além do filme do Capitão América, também temos o filme do Homem-Aranha, o primeiro filme. Lá quando ele... Ah, o cartaz aí. Primeiro filme do Homem-Aranha. Eu gosto muito de assistir, acho que é um filme do Homem-Aranha que eu mais gosto. O primeiro é sempre bom, né, gente? E esse filme é o primeiro que ele foi picado pela aranha e tal. Então agora sim, pessoal, ele está disponível na Netflix. E é mais uma opção aí pro seu final de semana, pra sua quinta-feira, pra sua sexta-feira, se você não for sair, né? E também, além desses dois filmaços, nós temos uma outra opção na Netflix agora, que é a Meninas Malvadas 2. Olha aí, gente. Você já assistiu Meninas Malvadas? Provavelmente você já assistiu, mas você já assistiu 2? Está aí na Netflix agora disponível também. Totalmente diferente, né? Não temos Lindsay Lohan, não temos a nossa... Como que ela chama? A loira? A loira famosona. Shelley. Você lembra dela? Não? Ai, não sabemos. Mas é uma famosa. A que usa rosa quarta-feira. Não temos ela, infelizmente. A graça do filme. Mas esse filme é muito bom. Temos muitos atores da Disney aí. Ela tá pesquisando aqui o nome pra mim. A principal do Meninas Malvadas 1. Vamos ver. Ah, Raquel McAdams? Não. Aí, ó. No nosso Minas Malvadas 1, nós tivemos a Lindsay Lohan e a Raquel McAdams, que era a Regina George. Agora será uma outra Regina George, outras meninas, mas vale a pena assistir, que é um filme leve, assim, pra sua sexta-feira, que você fica em casa. E hoje, pessoal, hoje é um dia muito especial, sabe? Porque hoje é aniversário do nosso editor, o nosso Altieres! E em comemoração ao aniversário do Altieres, eu vou trazer ele aqui. Altieres, apareça aqui, por favor. Você não vai escapar. Esse é o Altieres, gente, nosso editor maravilhoso. E hoje é aniversário dele. E hoje a gente vai fazer uma brincadeirinha aqui. Deixa eu pegar uma cadeira pra você, Altieres. Ótimo. Ó, ai, meu Deus, o terror. Lembra desse potinho aqui da Discord? Muita Discord. O potinho do medo. Hoje, né, eu chamei o Altieres, um dia especial, pra me ajudar a falar sobre algum filme que a gente vai sortear aqui na hora. Não sabemos quais filmes tem aqui. Não. Tenho medo. Tenho medo de não ter assistido. Eu acho que você tá fazendo isso de vingança com alguma coisa que eu fiz com você, não fiz, né? Você não fez nada. Tem filmes aqui que eu não assisti, tenho certeza. Eu também não. Você deve ter colocado só aqueles que eu não conheço. Você conhece, ele conhece muito mais filme que eu. Era pra estar sentada aqui, ó. Então vamos lá. Muito, não. Eu vou mexer e você vai tirar. Ai, meu Deus. Que medo. Vai. A Tchelle tá me aguardando aqui, olha. Qual que não pode sair? Ai, meu Deus. Se vai pra cá, você não tá quase aparecendo. Deus, deixa eu momento. Ai, meu Deus. A Babá McPhee. Nossa, você já assistiu? Eu assisti aquela versão antiga. Eu também. Era filme de infância. Passava, acho que na sessão da tarde, chegou a passar algumas vezes, né? Gente, eu achava maravilhoso esse filme. Eu lembrava do Super Nanny. Babá McPhee, gente. Sim. E ela, assim, olha lá, tem um... Ele vai colocar depois pra vocês as fotos. Ela é uma senhora, assim, uma babá muito feia, né, e tal. Ela chega na casa que tem um monte de criança. Aparece do nada, né? É, chega lotado o lugar de criança e ela vai lá pra educar as crianças. Aí, pronto. As crianças, no início, não dá nada pra ela, né? É, eles querem aprontar, porque eles não querem uma babá, ninguém cuidando, né, deles. Não quer. Aí ela chega bem de Super Nanny mesmo, a cópia USBT, né? Exatamente. Aliás, Super Nanny era uma coisa que eu adorava assistir. Sim, no SBT? Nossa, no SBT, direto, assistia demais. Acho que por isso também. Você gostava de Super Nanny, gente, você vai amar esse filme. Porque minha mãe amava Super Nanny e ama esse filme. É uma referência muito forte, né? É uma referência muito forte. O que o SBT fez, né? Aquele de cuidar, tentar ensinar um pouco. Que chega do nada, babá, e sai com uma casa totalmente mudada, é, né? E de onde que saem aquelas crianças, meu Deus? Sim, e tem um pouco de mistério, magia também que envolve, né? Essa babá. Exatamente. E o legal dela é que, assim,
Ela começa a conquistar as crianças, né? Embora ela seja uma pessoa rígida, uma pessoa... Não é brava, assim, mas uma pessoa muito correta, certa, sim, né? As crianças começam a gostar dela, de alguma forma. Ela cria uma empatia, né, com as crianças. Ela corrige de uma forma calorosa que também traz as crianças para mais perto do que ela realmente quer que elas fiquem. É, exatamente. Corrigindo com amor, né? Aquela coisa até maternal que existe. É aquela coisa, né? Não é sempre você só dizer sim. Você também precisa dizer não, né? E as crianças entendiam isso. E ela era assim, ela tinha várias verrugas no rosto. Cara de bruxa mesmo. É, né? Bem bruxa mesmo. E aí, conforme ela ia cumprindo, assim, as lições, não sei se você lembra disso, as lições que ela tinha que passar para as crianças, assim, sobre a vida, sobre o comportamento, sumiu uma verruga, sumiu outra coisa, ela ia ficando mais bonita. Sim, sim. É como se a feiura dela fosse as coisas erradas que estavam acontecendo ali naquela casa. Exatamente, exatamente. É uma metáfora. Gente, então assista Super Nanny. De que ano que é, Tiele? Você consegue consultar pra gente? Ai, é bem da nossa infância mesmo, eu acho. Essa versão mais recente, né, também, eu acho que é de 2012, mais ou menos, né? Essa versão 2006, é 2006, essa versão, é. Sim. Nossa, é bem antiga. Bem antiga. Mas vale muito a pena, a lição do filme, muito legal. Sim, é uma diversão pra família, dá pra rir um pouquinho. Muito gostoso de assistir, não é um filme que cansa, não achei que cansa. Então, se você ainda não assistiu Super Nanny, assista. E olha pra cara dela agora. É Super Nanny, não. Babá McPhee. É porque o Super Nanny tá enraizado. Se você não assistiu Super Nanny, também assista, gente. Temos no YouTube vários vídeos do nosso SBT antigo. Era maravilhoso, né? Será que ela deve ter recebido uma visita da Super Nanny? Não, eu nunca precisei. Você já precisou, Thierry? Não, eu era uma criança muito comportada, sabe? Não parece. Eu aprontava, mas ninguém sabia. Eu aprontava embaixo dos panos. Ah, é bem sua cara. Então, pessoal, assista o filme e você vai ver como ela vai ficar muito diferente no final. Olha pro rostinho dela aqui e assista pra você ver a transformação da pessoa. Sim. Vale muito a pena. E essa foi a nossa live. Muito obrigada por vocês assistirem. Cadê nossas redes sociais pra gente dar uma reforçada? Vamos falar junto comigo. Ó, você fala do Facebook. Facebook. Está aqui. Acessem, curtam, compartilhem nossa página. Links. Façam todas as interações possíveis, porque a gente sempre tá com novidades lá. Sim, e nós temos também nosso Instagram, a gente sempre posta no Stories, né, Thierry? Isso. Sempre tem coisa legal lá. Começa a aparecer também, né, roubar um pouquinho da atenção. Mentira, mentira. Eu sou por trás da câmera, né? Não, tem que aparecer sim, tem que aparecer. A gente sempre posta novidade no Stories, posta brincadeira, posta duelos, né? É muito legal, interação, gente. Então, né? Fiquem ligados lá, se você gosta de heróis, todo esse mundo de... Heróis, Marvel e nerds, enfim. E também temos nosso YouTube que tá aí do seu lado, Charles. Siga nosso canal, curta o nosso vídeo e dê o joinha aqui. Ok? Então, pessoal, foi isso. E até a semana que vem, hein? Tem mais lançamento e muita novidade. Fique atento. Quinta-feira, às 14h30. Até lá e tchau!